sempre tive vontade de ter um celular cheio de notificações, assim, de comissão caindo o tempo todo. E agora eu tenho resultado de 3 dias. O final de semana, mas hoje aplicando as suas técnicas. Muito obrigado por tudo, cara. Forte abraço. Fala, fiel torcida corintiana, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal que te deixa sempre atualizado e bastante informado sobre tudo que acontece no Corinthians. Notícias de bastidores, contratações e muito mais, vocês encontram aqui. No vídeo de hoje trago um vídeo diferente. Vamos falar sobre a entrevista que o presidente André Sanches deu ao programa Bolívar Talk Show no canal Desimpedidos, que deu o que falar. As revelações que ele fez foram muito fortes. É sobre isso que vamos falar hoje. Mas antes quero pedir o like de vocês, pois isso é muito importante para o crescimento do canal. Quanto mais likes o canal recebe, mais o YouTube nos recomenda a outras pessoas, e só assim iremos poder chegar a 200 mil inscritos. Então vamos bater a meta de 6 mil likes. E se você ainda não me segue no Instagram, sigam lá, pois sempre está rolando sorteios de camisas do Corinthians. E todas as informações de contratações, vocês recebem em primeira mão lá. Já falei demais, né? Então sem mais enrolações, solta a vinheta e bora pro vídeo. Andrés provoca rivais e lamenta atraso em negociação por Neymar. Entre aspas, é a cara do Corinthians. Desde que assumiu o Corinthians, ainda em sua primeira passagem, Andrés Sanches se notabilizou pelo estilo sincerão em entrevistas. Nesta quinta-feira, esta versão do presidente alvinegro mais uma vez deu as caras. Em entrevista ao canal Desimpedidos do YouTube, o mandatário não perdoou os rivais. Novamente questionado sobre as declarações de Maurício Gagliotti, presidente do Palmeiras, sobre o Campeonato Paulista, Andrés provocou. Abre aspas. O Palmeiras ganhando é paulistão, perdendo é paulistinha. Óbvio que só criticou porque perdeu. Senão esse ano, ele estaria disputando com o time sub-23, sub-20, e não com o time principal como disputou. E ano que vem vamos ganhar de novo, então eles ficam nessa onda aí. Fecha aspas, afirmou. Antes de comentar brincadeira com Leco, o presidente de São Paulo, durante cerimônia que antecedeu o Paulistão, sobrou até uma ironia para avaliar o trabalho do colega. Abre aspas. Eu tinha feito uma promessa que não ia tirar sarro nem provocar, mas naquela hora ele deu a bola muito quicando, não tem como deixar quieto. Ele pediu para tocar e eu tive que dizer. Aproveita que agora você nunca mais vai levar. Não tinha o que falar, demos risada. Mas é uma grande pessoa e está fazendo um grande trabalho. Para nós corintianos, o trabalho é excelente. Fecha aspas, completou. Falando em rivais, Andrés lembrou de uma história com o Santos. O presidente alvinegro confirmou ter feito uma proposta de 120 milhões pelo atacante Neymar, mas lamentou ter chegado poucos dias depois de acerto com o Barcelona. Abre aspas. Aquela vez ele não veio porque eu cheguei atrasado um mês, e ele já estava acertado com o Barcelona. Certeza que trocaria o Santos por um rival. Todo mundo troca. Alguns imbecis trocam Corinthians por outro clube. Fecha aspas, afirmou já engatando que o jogador do PSG se encaixa no estilo do Timão. Abre aspas novamente. Sim, maloqueiro que nem ele é, gente boa que nem ele é. Está sendo criticado, mas acho que muitas coisas exageram. Ele comete erros como todos cometem. É uma grande pessoa, muito humilde por tudo que ele tem. A pressão que ele vive é muito difícil. Tem a cara do Corinthians. Ele anda falando que quer jogar no Flamengo, mas o tempo vai dizer. Fecha aspas, concluiu o Andrés. Durante a entrevista, Andrés não fugiu de temas polêmicos que vão da passagem de Adriano no Parque São Jorge até a arbitragem de Amarília em 2013. Ainda nessa mesma entrevista, Andrés Sanches foi perguntado quem ele queria dos rivais. E ele respondeu da seguinte maneira. Do Palmeiras eu queria o Dudu. Não deu chapéu, é business. Ofereceram mais dinheiro, o cara vai, é normal. Só no futebol tem essa lenda de mercenário. São pessoas que procuram o melhor. É tudo questão de grana. Do São Paulo, hoje em dia nenhum. Do Santos, difícil. Mas acho que o zagueiro Gustavo Henrique é um cara muito bom. E aí, fiel, qual a opinião de vocês? Conta aí que eu quero saber. Eu confesso que hoje eu agradeço pelo Andrés não ter tido êxito nessa investida pelo Neymar. Por dois fatores. Primeiro, que estaríamos pagando esse dinheiro até hoje. Segundo, que o Neymar não é jogador de grupo.
Ele não agrega ao elenco, quer ser a estrelinha, não respeita regras, então ele iria querer ser maior do que o time e os companheiros de time. Por isso jamais gostaria de vê-lo jogando pelo Timão. Tá certo que teria um grande marketing, seria uma mega contratação na época, mas eu não ficaria feliz em dividir vestiário com alguém que se acha maior do que eu. Então Neymar no Corinthians só no videogame. Sobre o Dudu eu nem preciso dizer, né rapaziada, no Corinthians nem pintado de ouro. E pra finalizar o vídeo sobre o zagueiro santista seria uma boa, estamos precisando de zagueiros no elenco. Enfim, tenho a ideia de trazer mais um vídeo hoje ainda, mas por enquanto é só. Eu espero que curtam e me ajude a bater a meta de 6 mil likes nesse vídeo. Vamos juntos rumo aos 200 mil inscritos até o final do ano. Até o próximo vídeo e vai Corinthians!